pessoal, eu sou o Min. Eu sou lá da China. Fica lá do outro lado do mundo. Vim da China pra ganhar dinheiro aqui nesse lugar muito louco. Eu cheguei aqui ontem, mas o que aconteceu é que me ferraram. Um monte de gente me ferrou nessa cidade. Roubaram o Min. Porque o Min é meio bobinho, é meio inocente, mas o Lin também é esperto. Então o Lin vai ganhar muito dinheiro nessa cidade. E aí eu só tava aqui me apresentando pra vocês. Por quê? Porque me disseram que essa cidade aqui é perigosa. E aí o pessoal grava vlog pra ficar tranquilo, entendeu? O Min veio da China, né? Eu vim lá da China pra ganhar vida aqui. E aí eu virei taxista. Porque taxista aqui tem vida boa. Fico o dia inteiro no calo com ar-condicionado, né? Mas coisa que ninguém sabe é que o Min tem superpoderes. Vocês vão conhecer mais do Min hoje. Ontem eu vim aqui pra cidade e me ferrei, conheci um pessoal muito louco, e aí eu fui assaltado. E aí eu descobri que eu preciso de uma alma. E eu vou pegar uma alma na delegacia, que me disseram que é lá. E sejam bem-vindos ao primeiro vlog do Min. Tá bom? Vambora. Olá, seu guarda. Olá, seu guarda. Quem? Guarda. Guarda? Não, meu filho, eu sou paramédica. Você que é paramédica, eu preciso falar com o guarda. Tá, eu vou chamar um pra você, tá bom? Só obrigado. Um minutinho. Tô obrigado, viu? Nada. Gente maluca nessa cidade, né? Só gente maluca. Boa noite, meu querido. Boa noite, seu Galda, tudo bom? Fala aí, o que eu posso ajudar? Me disseram aqui ontem que eu precisava falar com o coronel. Que ele vai me poder me dar uma alma. Porque eu fui assaltado na lua e eu preciso me proteger. Eu sou taxista. Ah! Aí, Bene, ô, Mickey, é contigo. Ele é aquele o rapaz lá que o... Que o delegado falou, que é o ceguinho, né? Tu é cego, né? Sim, seu guarda, eu sou cego, mas eu tenho superpoderes. Qual é o seu superpoder? Eu escuto, eu sei tudo onde as pessoas tá. Todo mundo, onde todo mundo tá pela audição. Eu sei que você tá aqui na minha frente, eu sei que tem outro guarda ali, eu sei tudo. Aham. Aham. Tá bom, tá certo, tá certo. Então, você já usou alguma arma na vida? Sim, lá na China a gente usava arma pra caçar animais, né? Animal selvagem, que nem cachorro. Cachorro não é animal selvagem. Cachorro lá a gente caça e come, vira churrasco. Ah, tu é da onde? Eu sou da China, da cidade de Osaka. Ah. Da onde? Osasco, na China. Ah, Osasco na China, tá bom. Ih, mas não é Osasco. Não é Osasco, é Osaku. Ah, Osaku. Ah, tá bom. Isso, eu sou Min Lambin, Osaku. Mas o delegado já falou o valor do porte? Não falou não, mas eu preciso, né, que alguém me fale o valor. É 10 mil pra tirar o porte de arma. Você pode estar utilizando ele pra estar manuseando uma pistola. Tá ótimo, eu tenho 10 mil. Eu tenho muito dinheiro aqui. Eu tenho milhões de dinheiros. Milhões de dinheiros. Tá, ó. Aí você volta aqui quando o delegado estiver na cidade, viu? Porque ele é o responsável. Pô, mas o delegado não tá na cidade? Por que ele tá aí? Deixa eu ver no rádio, pera aí, um momento. Tá legal, obrigado, seu guarda, muito legal. O senhor é muito legal. Ô, seu chinês. Prossiga, seu guarda, é Min, o nome é Min. Ah, ô, seu Min, vira de costa. Pra você? Não, do jeito que você tá, você vira de costa. Mas o que o senhor vai fazer nas minhas costas? Não, eu tô nas suas costas. Ô, seu guarda, desculpa. Aê, ó, pronto. É que o som agora aqui é ruim. Ele reverbera. O delegado Lucas, ele tá vindo aqui pra atender o senhor, viu? Eu falei com ele no rádio, ele tá vindo aí. Ô, perfeito, perfeito, delegado. Muito obrigado, viu? Ô, delegado não, policial. Eu acho que uns 2, 3 minutos, no máximo, ele tá aqui. Ô, querido. Tá aí, ó. É o delegado? Acho que ele é chinês também, ele é muito rápido. É. Oi, eu mesmo. Ô, delegado, tudo bom? Tudo ótimo contigo. Tudo ótimo. O rapaz, aquele rapaz ali, ó, ele falou pra mim que é com você que eu compro a autorização da arma. Pra ter arma. Mas ele tá aqui, ó. Ele é cego, ô, Caco. Ai, tá aqui.
Nossa, desculpa. Isso foi deselegante, deselegante, delegado. Aí vamos ali que eu vou tirar a foto contigo e já pego os seus documentos. Tá bom, vamos lá. Meu Deus. Senhor, pera aí. Ó, tu dá uma mãozinha aqui, por favor. É que eu tenho que tirar foto pro partido. Pera aí, ele é cego e quer tirar parte de arma? Aí fodeu. Ô, Mickey, ele é cego. Não, mas o delegado, eu tenho superpoderes. Superpoderes? Sim, eu aprendi. É. O que acontece? Eu sou de China, né? Lá de China. Aí eu fritava pastel. E um dia o óleo voou no meu olho. E aí ali eu ganhei um superpoder e eu escuto tudo. Então eu sei onde as pessoas estão pelo ar. Pelo ar. Sim, eu sinto o ar pelo ouvido. Mas você consegue ver só a pessoa ou você consegue ver guia, calçada, esse tipo de coisa? Consigo ver tudo. Por exemplo, eu sei que tem um monte de calo ali na frente, na lua. Só tem dois. Olha, depois eu que sou cego, viu? Você conseguiu perceber que você parou o carro errado ali, ó? Olha, outra coisa. Tá meio torto ali. Eu sei exatamente o que o senhor comeu. Eu tô sentindo o cheiro da comida do almoço do senhor. Ah, não, não, esse é cheiro de rola mesmo. Não, não se engane. É, isso mesmo, era isso mesmo que eu ia falar, é piloca. Piloca? É piloca, é piloca. Não, não, eu não comi isso daí no almoço não, senhor. Ah, não, né, não só no almoço, né? No almoço não, mas tá de noite, foi janta, pô. É 11h54, foi janta, o almoço já passou. Ah, sim. Ó, não, por exemplo, a voz desse rapaz aí que tá aqui do nosso lado aqui, ó, eu sei que é uma voz muito famosa. De qual lado? Tá aqui, ó. Ah, obrigado. Obrigado, viu? Parece com a voz de quem? Parece com a voz daquele personagem famoso. Na China a gente tem só a imitação dele, né? Na China ele chama Jerry. Jerry? É, e ele tem um amigo chamado Jerry. Tom. Não. É Jerry the Mouse. Não, mas... Na China, né? Na China, moço. Não, esse daí que tem a voz de rato é o Mickey. Ele tá ali, ó, do outro não, lado. Não, o Mickey é uma cópia do Jerry lá da China. Tá... Eu não vejo. Não, isso não, é muito. Isso é muito deselegante. Não pode apontar. Mas eu. Tá sentindo a respiração do cangote, ó? Eu tô sentindo o senhor. Inclusive, eu sei que o senhor tem problemas pra dormir. O senhor ronca. Não ronca? Ronco, mas é ronco. Viu? É porque é meu super poder. Polícia, cuidado! Criminosos, eu escutei! Se esconde! Eles estão vindo atirar em vocês, se esconde, seu guarda! Olha, vai passar! Pronto, passou, de nada, viu? Por que a gente se escondeu, Otto? A gente tem arma também, a gente treinado. Por que a gente se escondeu? O treinamento não é tão bom, hein? Não queria dizer nada. O treinamento tá flaco. Ótima polícia, diz pros... Olha, aí não deu pra escutar nada, ele assoprou no meu ouvido aqui. A gente tem um cego, um gago e um personagem de desenho aqui na nossa frente. Olha, pessoal, eu preciso muito da minha arma pra poder trabalhar, entendeu? Me disseram que é quanto mesmo? Não, mas e daí? Eu tenho superpoderes, eu provei agora, eu salvei vocês. Tá. Você salvou a gente, é verdade. Ó, Otto, vamos lá. Otto, eu vou te dar 100 reais. Você sabe que eu te escuto muito, tá? Otto, eu faço parte dele ou não? Tô. 100 reais. Não, eu sei que isso não é 100 reais. Tá, eu sei que não é. Eu vou me responsabilizar, vem aqui comigo. Vamos lá fazer o parte. Como você sabe? Vamos Como lá. Como você sabe que não é 100 reais? Pelo cheiro, filho. Porque essa que você me deu aqui passou na mão de muita gente. Aí é dinheiro de vagabundo. É dinheiro de bêbado. E 100 reais tem outro cheiro? Tem cheiro de gente lica. Como é o cheiro? Como é tem cheiro de poder, reais? Eu sei, porque eu tenho muitos milhões aqui comigo, na minha mão. Vem cá. Vamos. Caramba, você é milionário, então. Muito dinheiro. Em China eu era muito rico, viu, seu guarda? O senhor me respeita. Aqui. Tá. Aqui, ó. Não, por aqui. Segura só da voz, aqui. Não, calma, é escada. Aqui, ó. Escada. Ó, aqui. Ai, meu Deus, eu quase caí, que irresponsável. Pra cá. Pega ele pelo braço aí. Tô indo, não precisa. Eu tenho superpoderes. Tá bom. Pera aí, deixa eu colocar um negócio aqui pra não ter acidente. Meu Deus. Otto, fica na porta aí, por favor, só pra... Agora ele não cai mais. Qual é o passaporte do senhor? Ou esqueci, não permiti o nome do senhor, desculpa. Meu nome é Min. Min Lambin. Min? Min Lambin. Sim, eu sou de Osaku. Então é Min Lambin de Osaku. Passa a identidade pra mim aqui, minha mão. Eu só, ó, aí. Aí, obrigado. Sentiu meu poder? Senhor... Eu acertei exatamente sua mão, pelo ouvido. Senhor Minlambe, 26 anos. Isso aí? Isso, Minlambe, 26 anos. Tá.
Só um caramba, já deve... Há 26 anos fazendo isso aí, já deve estar... Só um segundo que eu vou fazer o documento aqui, peraí. Já deve ter gastado já, 26 Olha anos. Olha aqui, eu não tô gostando das suas piadinhas, o senhor é muito ousado. Eu não quero ter que usar minhas técnicas de luta ninja no senhor. Moça, é uma televisão. É, tudo é televisão. A gente tá num videogame aqui. O quê? É, eu sei. A verdade dói. Eu sou um sábio. Aqui, senhor Milambi. Olha pra mim, quer dizer, é, não olha. Só pode vir aqui, por favor. É só as piadinhas dessa polícia, viu? A praça é nossa, é a locademia de polícia isso aqui. Chegou lá na China no passado. Aqui onde eu tô. Filmaço. Aqui onde eu tô, por favor. Aí, obrigado. Agora olha pra mim. Eu tô olhando pra você. Vira pra mim. Eu tô virado pra você. Aqui, qual que é a graça? Não, vira pra trás. Vira pra trás, por favor. É de costas a foto? É, de costas. Ah, entendi. Só um segundo. Tá bom. Só um segundo. Diga X. Xing Ling! Tá bom. Tá, eu vou passar pro documento ali, só um segundo, senhor. Muito obrigado, querido. Tá prontinho o teu documento, senhor Milambi. Ô, louco, mentira. Fica 10 mil. 10 mil? Posso pagar pra quem? Pra você? Pode pagar pra mim. Peraí, vou pagar. Pronto, 10 mil iens pra você. 10 mil iens, obrigado. Senhor, é que o senhor me deu 10 dólares. Mas você falou que era 10 mil iens, 10 dólares vale 10 mil iens. Não, 10 mil dólares. 10 mil dólares? Isso. Você está louco? Com 10 mil dólares você compra a muralha da China? Mas você quer ter a muralha da China ou um porte de arma? É, o que tu prefere, a muralha da China ou porte de arma? O senhor me falou 10 mil pelo porte de arma. Eu te paguei 10 mil iens. Tá, mas fica. É, são 10 mil dólares. Mas não tava falando que era 10 mil dólares. Falaram que era 10 mil. 10 mil eu te paguei, iens. Quem foi que te falou que era 10 mil? Você me falou que era 10 mil e eles ouviram. E eu tenho super audição, eu ouvi muito bem. 10 mil dólares. Mas, Ô senhor. Isso é propaganda enganosa. Min foi enganado. Min Lambi. Ô Min, você não disse que você é da China? Mas eu sou da China. E como que você quer pagar em iens, se iens é moeda do Japão? Eu sou ruim de geografia e economia. Ah, entendi. Ah, não, então tá explicado. Mas não precisa ser bom. Como é que eu vou ser bom em geografia se eu sou cego? Eu não consigo enxergar mapa. E como eu vou ser bom de economia se eu sou cego e não enxergo números? Verdade. Olha, só não coloca a mão na cara. Eu não esqueci dos 10 mil dólares ainda, eu não vou esquecer. Mas eu já te dei os 10 mil ienes, você me falou 10 mil, eu te dei 10 mil. Isso é propaganda enganosa. Eu te devolvo 10 mil ienes. Me devolve meus 10 mil dólares, então. Não, eu nem tenho 10 mil dólares. Mas e como é que eu acabei de te dar 10 mil ienes, como você não tem 10 mil dólares? Dinheiro é tudo igual. Ah, dinheiro é tudo igual, então me dá 10 mil dólares aí, pô. Eu já te dei 10 mil ienes. Ienes, não, mas agora eu quero dólares. Mas eu sou chinês, eu que tenho ien, você... Assim funciona câmbio, policial, câmbio. Já ouviu falar em câmbio? Eu já, ele adora passar. Quê? É, adora passar o câmbio. Puta, a locademia de polícia número 3 essa aqui, só pode ser isso. É locademia, tipo, tá virando, viu, moço? Ainda não sei não, mas tá um passo de virar. Mas agora, de verdade, assim, virou. Eu não vou ganhar, eu não vou, aliás, ganhar não, eu comprei meu pote, eu preciso me proteger. Ô, moço, ontem esfaquearam minha bunda, moço, eu tô até agora com saco de cocô. Meu Deus. E não pegaram o mecânico que me esfaqueou. Eu vim aqui ontem, descrevi ele com aquela moça lá, aquela Janete. Oficial. Isso aí, a Janete. E aí ela viu o moço me esfaqueando, não acharam, e falaram que eu ia poder pegar o pote de arma se eu desse 10 mil. Aí eu dei 10 mil e não tenho pote de arma e fui esfaqueado. E o saco de cocô tá aqui, tá ok? Não, o senhor já tem o pote de arma, eu que não tenho os 10 mil dólares. Olha aqui, ó tá vendo aqui, ó? Aqui é onde tá saindo a cordinha do saco de cocô. Olha aqui, ó. Olha aqui pro senhor ver. Olha. Aqui, não chega muito perto. Pera aí, pô. Chega muito perto. Cordinha de cocô, meu Deus. É, por causa da facada. Aí fui pro hospital. Vem daqui, vem até. Até aqui, ó. Olha aqui, ó. O Mickey. O que eu faço com ele?
Ué, não sei. Você que é o delegado, não sou eu. Eu estou sentindo o ar. Eu estou sentindo perigo vindo em nosso caminho. Eu preciso do meu pote de arma para poder defender policiais bonzinhos. Eu preciso salvar todos dessa cidade. Todos. Me salva. Me entrega o pote de arma que eu vou te salvar. Mas eu já te dei 10 mil do pote. Mas tu já tem o pote de arma. E tu já tem o pote. Eu já tenho o pote? Então tá tudo certo, gente. Já. Pô! Não, tudo certo não tá não. Cadê os 10 mil? Pera aí que tu... Pô, tá tudo certo, pessoal. Muito obrigado a todo mundo. Seu guarda... Eita! Eu bati a cara aqui na porta. Eita. Eita. Ó, vamos fazer assim. A porta... Ó, tu bota 10 mil na minha mão e a porta se abre. Sabia? 10 mil na sua mão e a porta se abre. Isso. Só um momento, então. Comando, o seu Milambi tá aqui comigo. Pronto, mais 10 mil pra porta abrir. Já paguei 10 mil pelo pote. Agora... E 10 mil pela porta. Puta que me pariu. Já pronto, 20 mil. Que pote de arma, Calo? Que pote de arma, Calo? Me manda só mais 10 mil desses aí. Mas, meu Deus, mais 10 mil. Tá aqui, 30 mil. 30 mil, tô sendo estouquido. Mais. Como mais, assim, mais. Moço? Vai custar quanto esse pote de arma? Então tem que ser 10 milhões. Desculpa, 10 milhões. São 10 milhões. 10 milhões? Não, eu não tenho 10. Quem tem 10 milhões em qualquer lugar? Vocês estão doidos? Eu construo duas muralhas da cidade. Duas muralhas. Uma na esquerda e uma desisto. Na direita. Que é isso, homem? Baixa seu braço. Mas são as duas muralhas. Eu desisto. Muito obrigado, viu, seu guarda? Desisto. Duas muralhas, cara. Ah, meu Deus, mas 10 mil dólares pra abrir outra porta não é possível. Essa abriu, muito obrigado. Seu guarda, o senhor é um cara incrível. Muito obrigado pela ajuda. Eu tô aqui, ó. Eu sei que o delegado tem cara de pau, mas não é pra confundir ele com um pedaço de árvore, né? Mas eu não confundi, eu vou embora porque agora eu tenho. Vocês são os melhores pau, policiais. Valeu, seu guarda. Muito obrigado, viu? Não tem dinheiro pra comprar gasolina. Até mais. Sai daí, hein? Sai todo mundo aí da frente. É isso aí. Tem que me lavar aí. Caralho!